Olha, na verdade, esse projeto, inclusive, nós já tivemos uma audiência lá no Ministério Público do meu estado, lá no Acre. Conversamos com o procurador, e com vários promotores da área, onde eles amostraram, índice que nos preocupou. O Acre hoje é onde nós temos o maior índice de feminicídio no Brasil. É uma região, um estado que é um estado que era pacato e hoje, de repente, esses números nos assustam. E fizemos um levantamento, no país como um todo, e esses índices aumentam no país todo. Então, isso para mim é preocupante, porque essas crianças, né, o pai mata a mãe, né? As penas do feminicídio são rigorosas. O pai vai para a cadeia e quem vai cuidar dessas crianças? Então, o objetivo do nosso projeto é que nós possamos amparar essas crianças, né? O governo, nós vamos criar aqui mecanismo, apresentamos um projeto, queremos fazer um debate profundo para que nós possamos criar mecanismo para que essas crianças que ficam aí entregues, né, às vezes as avós, em abrigos, possam ter um tratamento diferenciado, né? Os índices são muito grandes, são assustadores e é preciso fazer alguma coisa para que nós possamos assegurar o seguro dessas crianças, o futuro dessas crianças. Em algum caso está prevista assim a adoção dessas crianças? Olha, é o que eu estou te falando, nós precisamos discutir, né? Eu acho que o governo federal tem que criar um mecanismo para amparar essas crianças. Mas é um projeto que com certeza nós vamos ter aí um discurso. Eu acho que se tivermos que discutir essa situação, eu não vejo nenhum problema. Mas o fato é que precisa fazer alguma coisa. Muito obrigado, senador. Eu que agradeço, espero que nós possamos tocar a sociedade, chamar a sociedade para esse debate que nos preocupa e preocupa muito. Obrigado, gente.